Cartag de Lenga Este. Urbe, Lacterequio, Edenit, Marmore, Reliquit. Vini, Vini, Vec. Abra, Excessuai, Kenkui, Fortunae. Quintero, Quintero, Cartagine, F. Alô, amigos, alô, galera, estamos de volta para o 72º episódio do podcast Roma Nua e Crua, seu apresentador e editor deste humilde podcast. Mural de Recados. Mural de Recados, Roma Nua e Crua. Queria aqui agradecer ao Álvaro de Frigério. Ele já era da nossa tetrarquia, um dos nossos padrinhos, mas ele foi muito generoso, aumentou sua contribuição e agora realmente assume uma posição de César na nossa tetrarquia. Então aqui o nosso muito obrigado e já emendo com a nossa saudação, a nossa gloriosa tetrarquia. Imperator Maximus Nicolaus Frangi, nossos Césares Lucas Frangi, Álvaro Desidério e César Casolari. Recapitulando. Muito bem, pessoal, no episódio passado vimos César invadir a Bretanha pela segunda vez. Ele antes resolve umas tretas na Ilíria, na Gália, então constrói uma marinha poderosa, reúne 4 legiões, dobra o número de legionários que ele levou na primeira expedição e volta para a Bretanha. Ele chega lá, tem uma batalha grande contra o exército bretão, mas de novo seus navios são abatidos por uma tempestade que o faz voltar para a praia, consertar os navios. Ele colhe mais inteligência, descobre quem é o líder aí dessa resistência bretã e vai para cima dele. Vai lá para o seu território, a gente viu. E paramos na semana passada com o JC pronto para atravessar o rio Tamis ali e bater de frente com o exército bretão. Quem é este podcaster? Bruno Prandi. Muito bem, pessoal, no episódio de hoje já vamos começar direto no pau. Beleza, então o JC tá com as suas tropas de frente ali ao rio Tamis, pronto pra atravessar, e do outro lado tá o exército bretão e as suas defesas. Lembrando que o exército ele tava então composto na frente, estacas dentro de um acampamento fortificado, mas JC e os romanos no geral estão sem paciência. JC manda a cavalaria primeiro, né, porque até é mais fácil pra atravessar o rio, o pessoal tá mais alto e tal, mas a legião também não tá com muita vontade de ficar esperando. Eles partem quase que junto. Então vai a cavalaria na frente, os legionários seguindo de perto, água até o pescoço, sangue nos olhos, e assim que eles conseguem atravessar o rio, começa a batalha. A treta vai pegando forte, mas, né, de novo, os romanos, legionários, numa batalha campal, podendo entrar em formação, podendo usar a sua vantagem de equipamento, a sua vantagem de organização, de disciplina, não demora muito pro exército bretão perceber que não vai dar bom para eles não, que ficar ali é tornar apenas um alvo e pedir para conhecer Jesus mais cedo, apesar de Jesus não ter vindo para a terra, mas isso não vem ao caso. Eles então batem em retirada,
saem fugidos porque encarar os romanos numa batalha campal não dá certo. O JC, ele não deixa os seus soldados perseguirem, né, o exército fugindo, porque tinha gente atravessando ainda, tinha o trem de bagagem do outro lado, agora ele está num território completamente desconhecido, não sabe para onde vai nenhum lugar, então ele não quer cair em nenhum tipo de armadilha, não quer expor os seus soldados, e então só mantém suas tropas ali, faz todo mundo atravessar, para então pensar o que vai fazer. Do outro lado, o líder, né, como eu já disse, era o Cassivelano, e ele era um cara muito astuto. Ele percebe o quê? Primeiro, lutar contra os romanos em batalha campal não vai dar certo, não tem jeito, então ele resolve mudar, ele resolve usar as vantagens que os bretões têm. Primeiro, eles conhecem muito bem o local, segundo, eles têm como se abastecer muito melhor, e terceiro, eles têm as táticas deles, né, de bater e correr, a tática de hit and run, que estava dando certo até então, e ele então vai focar nisso. Ele vai desbandar o exército, né, o Cassivelano, vai ficar apenas com 4 mil soldados, todos eles ou cavaleiros ou bigueiros. Então, o que ele faz? Ele mantém uma força pequena, que vai consumir muito menos recurso, uma força muito móvel, cavalaria, biga, então eles conseguiam fugir dos romanos, e eles conhecem a geografia, eles estão em casa, então eles vão basicamente ficar escondidos nas florestas, nos bosques, nas vilas, e esperar os romanos vacilarem. Os romanos estão com uma linha de suprimento bem comprometida, os romanos até trouxeram bastante mantimentos e tal, mas eles já andaram aí cerca de 100 quilômetros para dentro do interior da Bretanha, lembrando que tem um acampamento lá que está tomando conta dos navios. O JC deixou uma legião lá tomando conta, fortificou bem quando ele, né, arrumou os navios e trouxe os navios para arrumar na praia. Então tem aquele acampamento lá, é por ali que ainda vai chegar mais provisões da Gália e tal, mas até chegar nele é um caminho complicado, é um caminho difícil e muito exposto para ser atacado. E o Cassivelano, vendo isso, vai tirar vantagem disso de toda forma. Então toda vez que os romanos agora, como é que o JC, né, ele mandava, marchava, estava tentando achar onde esse cara ficava, onde era a capital dele, tentando colher inteligência e aproveitando para saquear vilas, plantações, etc. Mas ele marchava com as tropas, normal, com as legiões, com a infantaria e o trem de bagagem, e a cavalaria, que era mais móvel, mais rápida, é que ia saquear a cidade, saquear a plantação, etc. E o que acontece? Toda vez que essa cavalaria se desprende um pouco do exército, o exército bretão então aparece de bueiro, saindo da floresta, pulando das árvores, de onde os caras saem de qualquer lugar, aparece do nada e ataca a cavalaria, que, né, sempre pegam eles desprevenidos, bota os caras para correr ou mata alguns. E o JC então, vendo que tá complicado, proíbe a cavalaria de ficar muito longe do exército, né? Então agora eles vão ficar ali num raio de 1-2 quilômetros de onde está marchando a legião, para caso eles sejam atacados, eles poderem voltar ali para a proteção do exército romano. Porém, isso implica que eles vão ficar mais difícil de buscar alimento, de buscar tributo, de colher informação, já que eles não podem se distanciar. E você vê um exército de 25 mil pessoas marchando, tipo, você ouve o barulho de longe, levanta uma poeirada, então não tem como pegar uma vila de surpresa, não tem como pegar população desprevenida no geral, né? Então você vê, já sabe que os romanos estão ali, tá vendo um barulhão, uma poeira no horizonte, tu já pega todos os teus bens, se intoca na floresta, foge para outro lugar, não vai ficar lá marcando touca. E isso deixa a situação dos romanos bem complicada. Assim, apesar de o JC ter a vantagem militar, né, o Cassivelano era um bárbaro, mas ele se mostra muito astuto e meio que bota o JC no bolso ali, que fica meio sem ter o que fazer. Mas o nosso JC não tem, sei lá quantos episódios a gente já tem dele aqui, já deve ter uns 10 à toa, né? O cara era Z. E a arte de dividir e conquistar também era a especialidade dele. Lembrando que ele voltou, né, ele já tinha ido para a Bretanha ano passado, estabeleceu algumas relações, tinha a tribo dos Trinobantes. Essa tribo já tinha feito uma certa aliança ali com Júlio César no ano anterior, já tinha enviado reféns para ele, já tinha feito algum tipo de acordo. O que aconteceu quando ele foi embora, essa tribo que fez acordo com ele dos Trinobantes foi atacada pelo Cassivelano. E ele, o Cassivelano, eu digo, matou o rei dessa tribo, que era o Imanuense. E seu filho, o Mandubrácio, cada nome lindo,
teve que fugir para não ser morto. O que acontece é que o Mando Braço, então, vai conseguir contatar o César e meio que fazer um acordo com o JC, né? Olha, o Castigueira não tá tendo problema, ele matou meu pai, vamos fazer o seguinte, me restaura lá como rei da minha tribo. A minha tribo também odeia o Castigueirano, no geral, me restaura lá, me protege, que eu vou te dar auxílio. E aí, beleza, o JC fala, não, irmão, seguinte, eu quero 40 reféns, pra não vir com esses papinhos de somalhado e depois me trair, então me dá aí 40 familiares, me dá X aí de trigo, porque minhas tropas estão passando fome, e a gente fecha esse acordo aí. Deal or no deal? Beleza, acordo fechado, os reféns são enviados, o trigo é enviado, tudo certo. E mais do que isso, essa tribo aí dos Trinobantes, ela era a segunda tribo mais poderosa ali da Bretanha, só perdendo para a própria tribo do Castigueirano. Só que eles tinham, como posso dizer assim, várias outras tribos que eram subsidiárias deles, que eram mais ligadas a ele do que a Castigueirano. E essas tribos mais amigas, vendo que os Trinobantes se entregaram, resolvem também se entregar e fazer uma aliança com o JC. Isso diminui bastante já a capacidade militar e a própria capacidade de movimentação e de arrecadar fundos, alimentos, etc. do Castigueirano. Mas pior que isso, essas tribos agora vão fornecer inteligência para o César. Vão falar, olha, eu sei onde fica a capital dos caras, eu sei onde eles se escondem, onde eles guardam as riquezas. Isso que o JC não tinha a menor ideia. E, meu, para quem já foi para uma cidade aí que não é sua e tem que se achar com GPS, às vezes já é um tormento. Você chegou ao seu destino. Imagine no mundo antigo, no meio da Bretanha, lá 2000 anos atrás. Então, assim, complicado. Agora, com inteligência, com guias, vai ficar bem mais fácil pro JC. E uma vez que ele descobre onde é a capital ali do Castigueirano, ele já vai direto pro jackpot ali. Bom, JC chega perto da cidade ali. Lógico que a cidade vai ser no alto do morro, num lugar já muito bem defendido pela natureza, mais fortificações construídas, né? Então, ele consegue chegar lá, ver o exército ali bem tocado na sua fortaleza, e primeira ideia do JC não é bater de frente ali e atacar a fortaleza. Ele então começa a atacar as tribos em volta, começa a atacar as plantações em volta, ver se consegue tirar os soldados de lá. Lógico que a Castigueirano não estava muito preocupado, mas o resto dos soldados dele estão vendo suas casas pegando fogo, suas plantações pegando fogo. Tá pegando fogo! Seus animais, né, sendo roubados, suas mulheres. Então, assim, era uma boa estratégia. Só que o Castigueirano não ia arredar o pé ali, não ia. Já viu que batalha campal com os romanos não fazia bem para a saúde. Resolve se segurar ali no forte, mesmo com essa artimanha do JC. Bom, não deu certo. O JC vai partir para atacar a cidade, então, né? A cidade fortificada e tal. Ele resolve atacar ela por dois pontos diferentes. É uma batalha ali um pouco árdua, mas eles logo conseguem invadir essa fortaleza do Castigueirano, e os soldados então, uma vez que vem que os romanos conseguiram furar suas defesas, nem vão ficar ali muito tempo para tentar defender sua capital, vão bater o pinote e se esconder na floresta, e eles fazem isso muito bem. Bom, dada essa segunda batalha aí e tomada a capital do Castigueirano, ele está numa posição mais complicada, porém, ele ainda não foi derrotado, seu exército não foi derrotado, ainda não tá no campo, né? Tá escondido, mas ainda tá basicamente intacto, ainda podia oferecer resistência. E o Castigueirano era um cara ligeirão, ele não era um bárbaro que não pensava e queria ir pro ataque sem nenhum tipo de estratégia, não. Ele sempre tem a sua estratégia. E o que ele resolve agora, JC tá aqui com 3 legiões, mais essa cavalaria, ele sabe que o acampamento romano lá, o acampamento costeiro, né, onde estavam os navios e tal, tem só uma legião. Ele vai conseguir então se comunicar com 4 tribos costeiras ali, perto de onde tinha esse acampamento romano, vai suborná-los para essas tribos então atacar o acampamento romano. Em grego, estratégia. A sua ideia era o quê? Bom, esses caras atacam os romanos, ou vão conseguir invadir o acampamento, ou vão pelo menos ficar ali dando um sufoco, e o Júlio César vai ter que então, para não perder os navios, não perder, né, sua rota de fuga, sua rota de suprimentos, vai ter que sair do meu território aqui para ir defender os seus barcos e o seu acampamento. Ótima estratégia, né, no papel, porque como foi, essas tribos então se juntam, vão atacar o acampamento romano, mas assim, uma legião,
Roma. Atrás de um acampamento fortificado, ele já tinha sido duplamente fortificado, né? A primeira vez logo quando eles chegam, e depois quando eles vão realmente arrumar os navios na praia, o Júlio César já deu aquela reforçada. Então assim, tava legiões com todos os equipamentos atrás de fortificações, essas tribos atacam, começa a morrer um monte deles, um dos seus líderes é capturado, e os caras querem saber, não vai valer o dinheiro aqui que o Cassivelano tá pagando, a gente se matar. Então eles metem o pé, fingem, não, romanos, a gente não fez nada, foi sem querer, a gente pensou que vocês eram os gauleses, sei lá, dão um migué, vão embora, e o Júlio César não teve que sair pra socorrê-los. Então Cassivelano tá de volta agora sem saber o que fazer, melhor, né, não tem mais o que fazer. Ele ainda, quando ainda tem um exército, ainda tem, como posso dizer assim, alguma carta na manga pra negociar, né, ele não tava batido, então ele falou, melhor eu negociar agora, tentar fazer um acordo com o JC, que, né, o próximo embate provavelmente vai ser o último, e aí eu vou ser capturado, acorrentado. Então, uma vez que esse ataque costeiro aí der errado, ele vai mandar emissários para César, vai tentar fazer um acordo, e o JC, magnânimo que era, ele vai aceitar esse acordo. Vai impor algumas condições, claro, vai pedir reféns, vai pedir tributo anual agora, né? A tribo do Cassivelano vai ter que mandar tributo anual para os romanos, vai ser a primeira tributária romana mesmo, e beleza, mas o Cassivelano vai ficar, continuar vivo, vai continuar líder. Ele também fica obrigado a respeitar os trinobantes, não pode atacar os trinobantes, muito menos tentar qualquer coisa contra o seu rei. Mas beleza, parece até pro Cassivelano foi ótimo esse acordo. E por que o César topou, em vez de perseguir ele mais um tempo? Porque já estava começando a revoltas a aflorarem na Gália de novo. Então a gente vai ver isso um pouquinho mais pra frente, mas isso foi um dos fatores que fez o JC aceitar essa paz aí com o Cassivelano. Outra, também estava chegando o inverno, invernar na Gália não ia ser uma boa, então foi basicamente o inverno chegar, mas a Gália se revoltar, não se revoltar, mas a Gália começar a ter problemas. O JC falou, bom, tá bom, aqui já consegui, os caras já pediram pinico, eu já, né, bati todo mundo tem que se aliar a mim, me dar refém, tributo, eu vou lá tomar conta da Gália antes que chegue o inverno aqui, e aí a situação vire. Então ele volta lá pro seu acampamento costeiro, ele vai ter que fazer duas viagens de volta pra Gália, não vai conseguir fazer todo mundo numa viagem só, porque o número de reféns era muito alto, né, várias tribos lhe deram reféns, ele também conseguiu, né, espólios de guerra, cabeças de gado, ouro, metais, etc. Então ele tá voltando com mais gente, com mais bagagem, e vai ter que fazer duas viagens para então conseguir levar todos de volta pra Gália. Para Gália. E assim vão acabar as expedições de JC na Bretanha. Apesar de não ter conquistado nenhum território, nem estabelecer uma presença romana permanente, a Bretanha foi uma piada. Suas tribos, seus povos, suas riquezas, alianças foram estabelecidas, tributos estipulados. Não era exatamente a conquista que o JC queria. E do ponto de vista estratégico, foi até uma vitória bretã, porque afinal eles conseguiram despachar os romanos, lógico, a custo de tributos, a custo de reféns, mas o seu território, no território bretão, ainda está livre da presença romana. Bom, de qualquer maneira, né, foi um feito incrível da parte do JC, mais um aí pra conta dele. Fala, você é o bichão mesmo, hein, doido? E o cara só tá aqui e é tão influente na história do mundo, na história ocidental, porque ele sabia priorizar. E como a Bretanha já, apesar de ser rica em minérios e tal, não era um território assim super civilizado, não era um território que tinha cidades com arquitetura, com religião, lógico, tinha religião, mas assim, não era um lugar de riquezas refinadas, né? Era, ó, você pode vir aqui extrair matéria-prima, você pode vir aqui pegar tributo, mas era bem diferente de uma Grécia, de uma Cartago, que você ia chegar lá e ia ter obras de arte valiosíssimas, livros, ensinamentos milenares. Você ia, e quando Roma consegue dominar Cartago, a Grécia, o salto civilizatório que ela dá, a gente já abordou isso mais para trás, é algo impressionante. Enquanto os bretões, a própria Gália, os germânicos, eles não tinham isso para oferecer. Lógico, um território novo, mais áreas para plantações, eles tinham, principalmente os gauleses, né, um artesanato até sofisticado, eles tinham vinhos que já desde aquela época eram algo cobiçado e muito, muito valorizado, que vinham daquela região, mas era, ainda estava muito
muito aquém de você dominar um território rico de verdade, né? Fazer uma comparação besta aqui, mas, por exemplo, quando na Segunda Guerra a Alemanha consegue o armistício da França ali, invadir Paris e tal, meu Deus, os alemães vão tirar de riqueza ali da França até as fábricas, né, de armas, de caminhão, de aviões, suprimentos de guerra, de artilharia, portos importantíssimos, etc. Quando eles vão invadindo para o leste, para a Rússia, para da Polônia, para lá, né, mas principalmente o território soviético ali da pós-Polônia, meu, era tudo estrada de barro, era tudo, não tinha linha de trem, não tinha rua, não tinha, os caras não tinham, só tinha a vila no meio daquela pradaria, né, daqueles campos intermináveis. Bom, não me alongando muito, mas é mais ou menos isso, né? Você não tem, eles não tinham tanta riqueza, então valeu a aventura, valeu a expedição, mas vamos focar no que é prioritário, e a Gália era prioritária. Roma, nua e crua. De volta na Gália, o JC reúne as tribos, reúne as legiões, faz uma convenção ali. E o que que tava animando os ânimos ali na Gália? Então, o ano que esse último ano que o JC passou ali na Bretanha, rolou uma seca na Gália e isso acometeu as plantações, que muitas falharam. O que aconteceu é que as colheitas de trigo foram muito fracas. E agora isso tava colocando a população num estado de revolta. Uma coisa é você mandar sua comida, mandar comida, mandar tributos para os romanos de barriga cheia. Outra coisa é você mandar seu trigo para os romanos, vendo seus filhos passarem fome, você com fome. Isso muda muito a figura do bem-estar ali e da aceitação popular. Farinha pouca, meu pirão primeiro. Então isso começa a pesar, a Gália começa a ficar mais revoltada com os romanos. O JC, então, ele vai invernar suas tropas de novo ali na Gália, só que ele vai ter que repartir elas mais ainda, né? Ele já fazia isso de não colocar todas as tropas num lugar só, para não acabar com os recursos de um lugar só, mas basicamente ele dividia as tropas por legião, né? Mandava uma para cada lado. Agora ele ainda vai ter que quebrar legiões em mais partes, ele vai ter que, ao invés de mandar as tropas para 7 lugares, para cerca de 12, 13 lugares diferentes, então ainda expondo mais essas tropas, né? Porque agora elas estão mais fracas, elas estão mais longe uma da outra, e isso, lógico, as deixa mais vulneráveis. Ele vendo isso, né? Sabe que isso não é bom, ele teria já que voltar para suas províncias ali, tinha muitas coisas para resolver, mas ele vai esperar todas as suas tropas se estabelecerem nos seus quartéis, ali nos seus fortes de inverno. Ele manda que esses fortes, então, sejam reforçados ainda mais, e aí sim que ele vai partir de volta para as províncias romanas. Outro ponto também, que a gente já abordou aqui desde o começo, que a Gália era dividida basicamente por 3 etnias principais, né? Os aquitanos, os gauleses e os belgas. Os aquitanos eram uma mistura ali de gaulês com o ibérico, os gauleses eram os celtas, né? Os mais raiz, e os belgas eram uma mistura dos gauleses ali com os germânicos. E essas ainda 3 etnias eram divididas em centenas de tribos. E essas tribos viviam de treta, uma a outra, viviam com guerras, tinham guerras internas, divisões internas, tinham divisões entre as tribos, tinham divisões entre as etnias, e o Júlio César soube explorar muito bem essas divisões para dividir e conquistar, como a gente vem vendo aqui desde o começo das guerras gálicas. E todas essas tribos também, elas, quando vinham os romanos chegar, elas pensavam em usar os romanos para atingir os seus fins. Por exemplo, os edos com os sequanos já estavam em treta, aí vem os edos, aí pede ajuda, os sequanos tinham pedido ajuda pros germânicos para lidar com os edos chamam agora os romanos para lidar com os germânicos. Então, assim, vai tendo um monte de treta, e todos no começo achavam, olha, vou, né, agradar o César aqui, mas aí eu vou dominar esse território, ou meu irmão que é o rei, ele vai me colocar de rei. Então, no começo, quando chega o Júlio César, tá todo mundo pensando, né, como é que eu vou tirar vantagem disso. Com o passar do tempo, agora, já ficou bem claro para todo mundo, já tá sendo veio fazer uma intervenção ou estabelecer relação, ele veio realmente dominar o território gaulês, impor a lei romana nos gauleses, que era ainda algo bem alien para eles, era bem diferente os conceitos de lei, de justiça dos povos. Então, no começo, rolou mais um oba-oba dos
sentido de, bom, já que os romanos estão aqui, vamos aproveitar e usar eles para o que eu quero. Agora já viu que ninguém ia conseguir realmente tirar o que queria do Júlio César, que o final ia ser submissão aos romanos. A única coisa que Júlio César veio fazer é realmente subjugar esses povos e estabelecer Roma como a supremacia na região. E agora, né, com essas falhas nas plantações, aí com o pessoal com fome, com o pessoal com recursos escassos, isso vai ficar ainda muito mais aflorado. E aí, pessoal, o que eu posso dizer é que tudo que a gente já viu até aqui da Guerra Gálica é mais ou menos a metade, foi só um aperitivo mesmo, porque agora é que vai começar a treta séria, né, daqui pra frente que as guerras vão ser agora todo mundo no all-in, né, todo mundo é liberdade ou morte, não tem outra escolha, não tem acordo, já fez acordo, já traiu, agora então o bicho vai pegar e vai começar realmente uma guerra de extermínio dos dois lados ali, e quem vai se ferrar, como sempre, mais do que todos, vai ser a população civil. Mas isso vai ficar para os próximos capítulos. O de hoje acabou, fique com a gente e até! Alô amigos, alô galera, só lembrando que ainda tá muito fácil de participar do nosso seleto grupo de apoiadores carinhosamente apelidados de Tetrarquia. Você que gostaria de contribuir com este humilde podcast, por favor entre no link que está na descrição para visitar a nossa página do Padrim. Lá contém todas as informações necessárias e você poderá deixar seu nome registrado para sempre na história da educação brasileira. Vem!